Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, em nome de Deus, o clemente, o misericordioso, que a paz e a bênção de Deus estejam sobre todos vocês que estão nos assistindo. Eu sou a Haura Hassan Gharib. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live pelo Centro Islâmico no Brasil. Hoje é quinta-feira, dia 4 de novembro de 2021. Estamos no mês do nascimento do profeta Muhammad, que a paz e a bênção de Deus estejam sobre ele e sua purificada família, e sobre todos os profetas e mensageiros de Deus. E para celebrar esta ocasião, organizamos programas especiais para vocês, telespectadores e ouvintes do canal da Resala, em que iremos debater e dialogar com lideranças religiosas sobre assuntos muito relevantes para a nossa vida social. No programa de hoje, abordaremos um tema muito importante, que é a prática do bem. E para falar sobre esse assunto, temos a grande satisfação e alegria de receber nosso querido convidado, o diácono da Igreja Católica, Nelson Águia. Ele é formado em Direito, Teologia e Filosofia. É membro da Comissão da Arquidiocese do Rio de Janeiro para o Diálogo Interreligioso, é conselheiro e ex-presidente do Conselho Estadual de Promoção da Liberdade Religiosa do Estado do Rio de Janeiro, além de ser professor da Escola dos Diáconos para a matéria do Diálogo Interreligioso. Seja muito bem-vindo, diácono. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Se você quiser saudar os nossos queridos ouvintes, por favor. É uma honra muito grande. Muito obrigado pelo convite de estar aqui com vocês. Eu me sinto entre irmãos, né? Como aqui no Rio, também de Janeiro, onde eu estou, temos também a comunidade muçulmana, me sinto entre irmãos. Então, me sinto muito honrado de hoje estarmos aqui, não é? Nós somos uma religião abraâmica, né? Surgimos do nosso pai comum, Abraão, onde Deus, o Todo-Poderoso, se revelou a ele, não é? Somos monoteístas, temos muita coisa em comum. Então eu me sinto entre irmãos, entre vocês. Agradeço muitíssimo o convite que foi feito aqui a nós na Arquidiocese do Rio de Janeiro. Muito obrigada a você por ter aceitado e seja muito bem-vindo. Bom, a editora islâmica Resala lançou um livro sobre a biografia do profeta do Islã, de autoria do grande sábio Seyyed Sharif Seyyed, que fala desde a vida do mensageiro de Deus até o seu governo e algumas das principais passagens de sua vida. É um livro completo, recomendado a todos aqueles que têm interesse em conhecer a vida do profeta Muhammad e que, inclusive, o nosso querido convidado recebeu um exemplar desse livro e poderá nos falar mais adiante a respeito de sua leitura e opinião sobre esta obra. Em um dos capítulos do livro, se fala como a prática do bem e do que é certo seria a melhor saída para qualquer tipo de problema e erro, fazendo referência a um episódio em que um homem foi até o profeta Muhammad e disse a ele que seus parentes tinham rompido seus laços com ele e o rejeitaram e não o procuravam mais. E esse homem pergunta ao profeta se poderia fazer o mesmo com eles. Então o profeta lhe responde dizendo: se fizer isso, todos juntos serão rejeitados por Deus. O homem então pergunta ao profeta como deveria agir perante uma situação como esta. E o profeta lhe respondeu dizendo: se conecte com quem rompeu contigo, conceda a quem te privou e perdoe a quem te oprimiu, pois se fizeres isso, Deus lhe concederá força e vitória sobre eles. Um ditado popular muito conhecido traduz a linda passagem do profeta acima que diz: fazer o bem sem olhar a quem. A minha pergunta a você, diácono, é a seguinte: como podemos vencer o nosso ego e orgulho praticando o bem ao próximo, mesmo que ele não tenha feito nada de bom a nós ou até mesmo ter nos prejudicado algumas vezes? Como o ser humano pode se livrar das garras do ego e quebrar as correntes do orgulho para praticar o bem a quem o oprimiu, perdoar quem o maltratou e conceder a quem o privou? Por favor. O homem, o ser humano, ele se distingue de todos os outros seres deste mundo, criados todos por Deus, o Todo-Poderoso,
por uma semente que foi colocada dentro de si, que chama-se o amor. Nós nos distinguimos por amar, não apenas por conhecer, mas também por amar, né? Então, amar sem medida, como mesmo você disse, esse ditado popular, amar a todos, sem distinção, nos distinguirmos para amar o outro, termos compaixão pelo outro. Compaixão é compadecer-se, entrar na sua dor, compreendê-lo, não é? E sempre levando a verdade. Nós não podemos amar o próximo na mentira. Nós temos que amar o próximo na verdade. Quando nós levamos o bem, nós devemos levar o bem na verdade, nunca na mentira, na dissimulação. Devemos ser verdadeiros com aquilo que nós cremos, acreditamos e professamos. Nós não podemos enganar o outro, não é? Apenas sendo bonzinhos. Não, nós temos que levar ao outro uma palavra verdadeira, de vida, né? E o bem traz também, como você bem disse, muito bem colocado, nós nos desinstalarmos na nossa vaidade, nos nossos egos, nas nossas angústias pessoais. Ele nos desinstala para que nós possamos nos aproximar, não é, ao outro, e assim nos humilharmos ao outro para entendê-lo. Olha, ninguém pode chegar para amar na vaidade. Esse é outro ponto. Na verdade, e não sermos vaidosos. O amor, o bem, o fazer o bem, nos faz pessoas mais humildes, mais simples, porque nos faz nós nos aproximarmos, nós nos desinstalarmos de nós mesmos para irmos ao encontro do outro. Então, levar a verdade, levar sem vaidade, amar é o que nos distingue para sermos pessoas tementes a Deus e fazermos a vontade dele, né? Então, levamos a nós mesmos, quando fazemos o bem, em verdade, para amar o próximo. Como todos sabem, não é? Há uma passagem também na vida de Jesus, a questão do bom samaritano, né? O samaritano tinha sido assaltado no caminho e passou o sacerdote, passou esse, passou aquele, e ninguém o acolhia. E um homem que aparentemente não tinha fé foi ao encontro dele, curou as suas feridas, colocou ele na estalagem, deu dinheiro para ele comer, para ser bem acolhido, foi fazer o que tinha que fazer, voltou depois pelo mesmo caminho, viu se ele estava bem. Ele fez o bem sem olhar a quem, simplesmente porque a pessoa sofria. E ele quis se distinguir pelo amor. Então, o mundo está precisando disso, não é? O mundo está precisando muito mais agora que nessa pandemia que nós estamos passando. O mundo está precisando disso. Sim. Nós nos distinguirmos pelo bem, na verdade e sem vaidade. Com certeza. Inclusive, há duas referências na Bíblia Sagrada que dizem, a primeira no livro de Lucas, capítulo 6, versículo 35, fazei o bem e emprestai, sem esperar nenhuma recompensa. E a segunda no livro de Gálatas, capítulo 6, versículo 9, que diz, e não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos. Diácono, o que você tem a falar sobre essas duas referências? Perfeito. Nós, não saiba a sua mão direita o que faz a esquerda, né? Sim. Então, essas passagens nos dizem para nós levarmos a vida despretensiosamente, sem exigir nada em troca, né? O mundo que nós estamos passando hoje
é um mundo de troca. É o toma lá, dá cá, né? Eu faço Perfeitamente. algo para que você faça algo para mim. É uma troca, não é? Uma troca maliciosa, maliciosa. E o bem não se distingue por isso. O bem faz o bem por ser o bem. Não exige Sim. nada, ele exige só o próprio bem, né? Sim, a sua Então própria essência. nós vivemos nesse mundo, né, da troca, até mesmo nas nossas relações pessoais, nas relações familiares, na relação de marido e mulher, né? Estamos Sim. vivendo trocas. Faça isto porque eu vou fazer aquilo, né? Olha aí como é que o mundo está com a questão, por exemplo, da corrupção. É um toma lá da cá, não é? Eu te dou isto para que você me favoreça naquilo, né? E o bem não é assim. Essas passagens que você leu, e muito bem, Sim. é isto: fazer o bem sem exigir nada em troca. O bem pelo bem. Sim, e com a intenção verdadeira de fazer o bem, né? Então, não esperar nada em troca, não, eu quero fazer porque fulano vai. Não, né? E sim fazer de coração aberto com a intenção de aproximação a Deus. É, há uma linda referência no Alcorão Sagrado também, no capítulo 85, versículo 11, que diz: Por outra, os fiéis que praticam o bem obterão jardins abaixo dos quais correm rios. Tal será a grande vitória. E aqui falando, né, sobre a recompensa. E há também duas nobres tradições dos sucessores do profeta. A primeira do Imam Al-Bakr, alaihi salam, que a paz esteja com ele, o quinto sucessor do profeta, em que ele dizia: quatro ações. Quem fizer terá uma residência no paraíso. Quem acolher um órfão, quem ser piedoso com o fraco, quem for bondoso com seus pais, e quem for clemente com seus subordinados. E a segunda nobre tradição do Imam Al-Hadi, alaihi salam, o décimo sucessor do profeta, em que ele dizia: Nesta vida as pessoas valem pelo que têm, na outra vida as pessoas valem pelo que fizeram, ou seja, aqui na terra. E sobre essas três referências aqui, dessas duas nobres tradições, a referência do Alcorão Sagrado. Qual a sua opinião sobre elas, Diácono, por favor? Ah, lindas, muito bem colocadas, palavras divinas, palavras de Deus, né? Sim. Toda religião deve nos levar para uma prática do bem, não é? A prática do bem, os antigos costumam dizer, não é? Até o caixão faço bem, porque depois você estará sobre o julgamento divino, né? Sim. E Deus nos julgará pelas nossas ações, pelo bem que fizemos neste mundo. Ele, como você bem colocou aí, não é? A pergunta fatal é essa: como você amou? Qual foi a qualidade do seu amor, não é? E foi muito bem colocado pelo Alcorão, né? Sim. Fazer o bem, não é, nos distingue para Deus, né? Nos faz diferenciados para Deus, especiais, não de uma maneira ufanista, não, de uma maneira simples, né? Nos faz diferentes para Deus. Este é meu bem-amado, este está fazendo a minha vontade, está fazendo bem neste mundo. Sim, esse será recompensado por mim, então. Bom, para finalizar o programa de hoje, Diácono, gostaria de saber, agora voltando um pouquinho no tópico do livro, a biografia do profeta Muhammad, qual a sua opinião sobre esse livro, a impressão que você teve ao ler ele e se você recomenda a leitura dessa obra, por favor. Olha, leitura é obrigatória, né? Eu já recebi, mas Sim. eu vou lhe contar um segredo, não é? Por Posso lhe favor. contar um segredo, Por não é? favor. Assim que os livros chegaram, que o nosso irmão Nasser me enviou, eu também já entreguei também ao nosso cardeal aqui do Rio de Janeiro. Assim que o livro chegou em minhas mãos, o meu exemplar, ele Sim. foi roubado por uma pessoa. Foi a minha mãe.
Ela tem 85 anos. Nós moramos juntos, não é? Então ela começou a folhear, aliás, uma edição muito boa, né? Ela falou assim: primeiro eu vou ler, depois eu dou para você. Então, ela, nesse momento, para eu ser verdadeiro, que nós, eu disse para vocês que nós temos que ser verdadeiros, né? A minha mãe, de 85 anos, está lendo o livro, não é? E sempre quando eu chego, hoje mesmo cheguei em casa, não tive oportunidade ainda de conversar bem com ela, mas ela fala: ah, hoje eu li isto, uma passagem interessante, você quer ver? Aí ela repete alguma passagem do livro que ela já tenha lido, não é? Lindo. Então eu vou esperar gentilmente que ela termine para que ela possa então me dar o livro que é meu, não é? Que eu ganhei para que eu possa ler. Mas veja, assim que eu recebi, nós já vemos que é uma edição muito boa, né? Muito boa de se ler, muito bem feita, e eu tenho certeza absoluta que vai ser uma maneira de difundir, não é, as palavras do profeta Muhammad. Eu nunca vi uma biografia dele. Salvo engano, esta talvez seja uma das primeiras traduções aqui no Brasil, não é? Salvo engano. Mas ela está muito bem feita, já pude folhear. Eu sou um pouco rigoroso no português, mas já pude ver que ela está assim muito bem traduzida, muito bem colocada, e vocês estão absolutamente de parabéns. Muito obrigada, ficamos felizes em ouvir isso e uma boa leitura para você então. Bom, estamos chegando ao fim de Obrigado. mais uma live. Quero agradecer novamente a participação do diácono Nelson Águia, que nos concedeu o seu tempo, e também da Maria Luísa Moreira, que nos auxiliou na parte técnica dessa live. Não esqueçam de curtir e compartilhar a live com seus familiares e amigos. Se inscrevam no canal da Ressala e ativem o sininho de notificação. E não deixem de adquirir esta grandiosa obra, que é inédita e única: Muhammad, a biografia do profeta do Islã. Obrigado a todos novamente. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.